vou te mostrar como fizemos essa lareira. Primeiro, pegamos uma forma, da qual o formato que gostaríamos. Passamos o spray DW49, pode ser óleo de cozinha também, se você preferir. Fizemos a mistura de cimento como manda a embalagem. E atenção, existem cimentos que não aguentam temperatura, então na hora de comprar a argamassa você tem que prestar bem atenção nisso, tá bom? Então colocamos a primeira quantia, que seria a parte de baixo da lareira. Batemos com esse martelinho em todo ao redor para tirar cada bolha. Fiquei quase 30 minutos batendo. Dei uma alisada e olha só o resultado. A massa ficou lisinha. Já preenchido mais ou menos 2/3 da primeira bacia, nós passamos o spray na segunda bacia. Centralizamos ela e apertamos bastante. Como a argamassa força a bandeja para cima, então foi necessário colocar uns pezinhos, logo que a gente encontrou mais ou menos uma altura ideal. Tá? Muito cuidado para que essa bandeja central não rele na bandeja de baixo. Usamos esse vergalhão, fizemos um círculo com ele e colocamos no centro da lareira, lá afundadinho na argamassa, para que desse mais resistência para ela. Se vocês puderem observar, tem um peso na bandeja central, para que ela não levantasse. Após 24 horas, tiramos a bandeja do meio. Foi um pouquinho durinho, porque ela tinha frisos do lado de fora. Então foi um pouco difícil, então a gente foi tirando de pouquinho em pouquinho. Agora, viramos de ponta cabeça para desenformar a grande bandeja. Olha o resultado! Ficou maravilhoso! Lisinho! Parece até um porcelanato. Olha o brilho! Ficou muito bom. Vocês podem reparar que aquela parte que eu bati mais, ela ficou bem lisinha. Colocamos em cima de um banco, enchemos de pedaços de madeira. Foi um charme para a virada do ano. Olha só que linda essa outra vista aqui do meu quintal. Amamos! E aí, você gostou? Então se inscreva no nosso canal e curte esse vídeo para nos ajudar. Beijos!